Olá, estamos de volta com mais uma Conversas do Pedrinho. Hoje nós vamos falar sobre o prolapso dos órgãos pélvicos. E primeiro, são os prolapsos dos órgãos pélvicos. Prolapsos são quando nós temos aqui os órgãos pélvicos, que vão ser a bexiga, seguida da uretra, o útero, seguido da vagina, o reto seguido do ânus. Então, esses órgãos, eles estão aqui na pelve das mulheres, eles estão sustentados pelos músculos do pavimento pélvico. Os músculos do pavimento pélvico estão aqui. Então, aqui nós vamos ter músculos do períneo. Aqui temos os músculos do períneo. Eles têm a função de quê? De fechar a uretra, que é por onde nós fazemos xixi, de fechar a vagina, de fechar o ânus e também de fazer o suporte dos órgãos pélvicos. Então, os músculos do períneo estão na base da pelve e uma das suas funções é fazer o suporte tanto da bexiga, quanto do útero, quanto do reto. Algumas vezes, as mulheres podem ter prolapso dos órgãos pélvicos. Então, é quando esses órgãos descem, eles descem em direção ao canal vaginal. As mulheres que têm o prolapso, a primeira coisa que elas sentem, a primeira queixa que elas têm, é que elas sentem como se elas tivessem um peso ou uma bola na vagina, porque realmente esses órgãos estão fazendo uma pressão no canal vaginal. Quando a mulher fala, ai, o meu útero tá para fora, minha bexiga está para fora. Muitas vezes elas ficam assustadas com esse diagnóstico. Não quer necessariamente dizer que a bexiga dela está lá fora. O que que acontece? Aqui nós temos a vulva, aqui a entrada da vagina, e a mulher, o que que ela vai sentir? Ela vai sentir um peso, ela visualiza algumas vezes aqui uma massa, uma bola, mas o que ela está vendo é o canal vaginal. Então, tem aqui dentro o canal vaginal, e aí, como os órgãos estão aqui na pelve e o músculo não consegue fazer a sustentação, ela vai sentir essa massa, esse peso descendo. Algumas vezes, na hora de se limpar na higiene íntima, elas sentem alguma massa. Então, o que está acontecendo é, os órgãos pélvicos estão descendo aqui na direção do canal vaginal, mas a bexiga não vai para fora do corpo, nem o reto. O que acontece é que eles vão empurrar aqui o canal vaginal e o que a mulher sente é a parede da vagina. A não ser quando é o útero descendo, que aí sim ela vai estar visualizando mesmo aqui, o colo do útero. As mulheres que já fizeram a histerectomia, que é a retirada do útero, que pode ter sido por alguma outra patologia ou pode ter sido mesmo para a correção do prolapso, o que elas vão sentir é a cúpula vaginal, porque aqui já não tem mais o útero, então elas vão sentir a cúpula vaginal descendo. Então, prolapso é a descida dos órgãos pélvicos em direção ao canal vaginal. E por que é que o prolapso acontece? Há fatores, há vários fatores, achamos que é uma causa multifatorial. Então, o prolapso, os órgãos pélvicos, eles estão sustentados aqui pelos músculos do períneo. Eles vão estar aqui em cima dos músculos do períneo, mas eles também vão ter o suporte de vários ligamentos em toda a fáscia aqui da pelve. Então, uma das causas dos prolapsos dos órgãos pélvicos pode ser a fraqueza dos músculos do períneo. Os músculos começam a ficar fracos, nós não vamos conseguir dar a sustentação necessária para esses órgãos. Então, se o músculo começa a ficar fraco, esses órgãos começam a descer. Mas essa não é a única causa. Podemos ser uma causa mesmo de uma constituição anatômica dos ligamentos lá dentro da pelve, e da fáscia.
Visto que não é uma patologia com uma única causa, o seu tratamento ele também pode ser de várias formas. Quais são os tratamentos que nós temos para o prolapso dos órgãos pélvicos? Um dos tratamentos pode ser a fisioterapia, ou a reabilitação dos músculos do pavimento pélvico, que é a mesma coisa da reabilitação perineal. Quando nós fazemos o fortalecimento, não gosto do termo fortalecimento, porque na verdade nós vamos reabilitar esse músculo, então não vai ser só força, vai ser agilidade, vai ser a sustentação, em outros casos, promover o relaxamento quando é necessário. Então, não, quando nós falamos dos prolapsos dos órgãos pélvicos, nós queremos aumentar essa sustentação. Então, com a reabilitação perineal, nós podemos aumentar essa sustentação e podemos sim tratar os órgãos pélvicos, os prolapsos dos órgãos pélvicos. Mas o que acontece? Se esse prolapso já está mais avançado, porque nós classificamos a gravidade do prolapso em duas maneiras. Nós podemos falar de uma maneira mais simples da classificação, que é falar se o prolapso é leve, se ele é moderado ou se ele é grave. Segundo essa classificação mais simples, o prolapso ele é leve quando há uma descida aqui da parede vaginal, mas que não chega até o introito da vagina, que é aqui a entrada da vagina. Então o órgão desce, mas não chega até aqui a entrada. O prolapso moderado é quando o órgão desce e chega até a entrada da vagina, e o prolapso grave é quando o órgão chega a se esterilizar. Infelizmente, ainda acontece muito os prolapsos graves, que é o órgão realmente sair do canal vaginal. Quando nós temos o prolapso leve, o tratamento com a fisioterapia resulta muito bem, e nesses casos não é indicado a cirurgia. Quando nós temos um prolapso moderado, a fisioterapia pode resultar ou não, e talvez seja indicado a cirurgia. Nos prolapsos graves, quando já há a esterilização do órgão, realmente o tratamento cirúrgico ele é o mais indicado e pode ser que a fisioterapia ajude essa paciente no pós-operatório para ela manter a função dos músculos do pavimento pélvico. Outra forma de tratamento sem ser a fisioterapia e a cirurgia, nós também podemos recorrer aos pessários. Os pessários, eles são os instrumentos, eles ficam na parede, dentro da vagina. Então, nós temos vários tipos de pessário e vários tamanhos de pessário. Então, para que eles funcionam? Como é que eles funcionam? Eles são postos aqui no canal vaginal e aí eles ficam presos aqui dentro da vagina, fazendo a sustentação desses órgãos. Então, a mulher tem que usar esse pessário numa substituição de uma cirurgia, ou então, enquanto ela está fazendo um tratamento de reabilitação, mas quando ela coloca a utilização do pessário, é ele colocar dentro do canal vaginal e deixar lá para que esse pessário faça a sustentação dos órgãos pélvicos. O pessário, ele é indicado, nós mesmo falamos isso, ele é tentativa e erro. Então, existem vários tamanhos de pessário, nós fazemos a medição, tentamos ver qual é o pessário, tanto o tipo, qual é o tipo mais indicado, qual vai ser o tamanho mais indicado. Mas é comum e pode acontecer a paciente ter que trocar o pessário, ou o tipo ou o tamanho, porque realmente isso depende do dia a dia. Por mais que a gente avalie, por mais que a gente teste, é possível que depois de estar o pessário prescrito e a paciente utilizando, ela tenha que mudar o pessário. As vantagens do pessário é que é um tratamento conservador, não é cirúrgico. A mulher pode fazer o dia a dia normal. Esses pessários que têm esses furinhos, ela pode ficar com o pessário o dia inteiro, pode ficar o pessário durante uma semana inteira e tirar uma vez por semana para lavar.
Esse pessário, que é o cubo, como ele não tem furinhos e ele faz mesmo um vácuo na vagina da paciente, não tem como tirar o pessário, ou melhor, é necessário tirar o pessário, porque não tem como a secreção vaginal passar. Então, a mulher tem que tirar esse pessário todos os dias para fazer a lavagem. A mulher pode tirar o pessário para fazer uma relação sexual, para ter a relação sexual e depois colocar de novo. Então, a mulher que utiliza o pessário, ela tem que ter uma certa mobilidade e agilidade, porque é ela que vai fazer a manutenção do pessário em casa, tirar para higiene, quanto colocar de novo. Uma outra maneira, uma outra indicação dos pessários é, por exemplo, as pacientes que estão fazendo o processo de reabilitação perineal, porque quando nós temos o prolapso dos órgãos pélvicos, talvez a fisioterapia demore mais, geralmente demora mais do que uma fisioterapia para incontinência urinária. Comigo, as minhas pacientes para incontinência urinária fazem, em média, 8, 10 sessões, e quando eu já estou fazendo um tratamento do prolapso dos órgãos pélvicos, vai ficar em média de 10 a 12 sessões, talvez até 15 sessões. Então, as pacientes que estão em tratamento, elas podem eventualmente optar por utilizar o pessário e utilizar o pessário, por exemplo, quando elas querem fazer uma atividade física. Porque sempre quando nós fazemos uma atividade física, lembrem, gosto muito de mostrar a galinha. Eu aumento a pressão intra-abdominal, empurro todo o conteúdo da pelve para baixo. E isso para o pessário é horrível. Então, a mulher que está fazendo o tratamento do prolapso dos órgãos pélvicos, ela tem que ter muita consciência de, sempre que ela vai fazer um esforço, ela tem que contrair o músculo do períneo. Isso, na verdade, todas as mulheres têm que fazer isso. Antes de eu fazer um esforço, eu contraio o músculo do períneo para não estar empurrando tudo para baixo. A mulher que tem o prolapso, ela tem que ter muita atenção a isso, porque senão ela está cada vez mais empurrando os órgãos para baixo. Se essa mulher está em tratamento do prolapso, mas mesmo assim quer fazer uma atividade física de mais impacto, ela quer ir correr, ela quer ir para o ginásio, há uma opção de ela utilizar o pessário quando ela está fazendo essa atividade de maior impacto. Que o pessário vai ajudar nessa sustentação, até que ela não vai mais precisar do pessário. Então, o pessário ele pode ter uma indicação transitória e não definitiva. Agora, e a cirurgia? A cirurgia ela é indicada, como eu disse, nos prolapsos moderados e leves, e existem várias técnicas cirúrgicas para o tratamento dos pessários. Tem uma técnica cirúrgica que é a cirurgia específica, onde o médico, na hora da cirurgia, vai tentar utilizar o próprio tecido da paciente para refazer essa sustentação. Algumas vezes não é possível fazer isso através do sítio específico, e aí podem ser utilizadas as telas. As telas para correção do pessário, elas tiveram alguns problemas na sua colocação. Uma das maiores queixas que os pacientes têm é dor, é uma dor crônica na pelve, ou então dor durante a relação sexual, depois da colocação das telas. Então, alguns países essas telas não podem mais ser utilizadas. A indústria está tentando criar outros recursos. Em Portugal e no Brasil, as telas ainda são utilizadas. E o médico vai colocar essa tela, vai passar aqui uma tela para fazer essa sustentação. Essa cirurgia, ela é indicada, como eu disse, nos prolapsos moderados e graves. Num prolapso leve, nós tentamos primeiro sempre intervir com a fisioterapia, que é uma forma não invasiva, é um tratamento que não tem nenhum efeito colateral e ele é muito eficaz nesses prolapsos leves. As pacientes, mesmo que elas sejam assintomáticas, elas ainda não sintam um peso ou uma bola na vagina, quando o médico constata que ela tem esses órgãos que já estão descendo, ela já pode começar um tratamento de fisioterapia para tentar fazer uma prevenção desse prolapso descer mais e evoluir para um prolapso sintomático, para um prolapso leve, do leve para o moderado
e do moderado pro grave. O que é verdade é que os prolapsos dos órgãos pélvicos diminuem muito a qualidade de vida das mulheres. Elas se sentem muito incomodadas, elas acabam fazendo menos atividade física, acabam caminhando menos, interfere muito na sexualidade, porque é desconfortável manter essa relação sexual quando há um prolapso. Não é que seja contraindicada a relação sexual, mas ela acaba sendo muito desconfortável para a mulher. Então, se você tem prolapso dos órgãos pélvicos, procure um fisioterapeuta especialista, um fisioterapeuta que trabalhe com uroginecologia, que você pode ter a resolução do seu problema de uma maneira conservadora, no tratamento conservador. Se o prolapso já está mais evoluído e a fisioterapia não for o tratamento mais indicado, nós podemos ajudar ou no pré ou no pós-operatório. Então, não sofra com prolapso, não sofra com as disfunções do pavimento pélvico. Temos muitos profissionais, sejam fisioterapeutas, sejam médicos, que estão prontos para ajudar vocês. Vou agora parar a gravação e abrir para as discussões. Um beijo e até a próxima semana.